queridos amigos, familiares e médicos de Noronha. Estamos hoje aqui reunidos para celebrar os 20 anos de sobrevida que Deus concedeu a Noronha após um AVC sofrido em dezembro de 1997. Para começarmos, quero todos dar as mãos, por favor. E fechar os olhos. E juntos, vamos fazer a oração do Pai Nosso. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Obrigada. Agora, iremos passar algumas imagens de momentos especiais. Eu estou começando a falar as coisas que foi antes que eu fiz. Essa daí foi bem antiga. Depois eu vou colocar aí como é que é como ser feito, o que foi feito desde até o fim. Isso aí. Agora isso é uma coisa importante que está fazendo aí. Entre as coisas que eu vejo agora, aí tem algumas que são coisas importantes. Porque existe muitas maneiras de fazer, mas são coisas demais, né? São muitas coisas, mas ter cuidado, tentando. É como se tem muitas coisas, mas que eu estou tentando falar quais são as coisas mais importantes. Penso que melhora no começo de 2006 e se estende até hoje. Desde 2012, as pessoas escrevem-me mostrando o meu crescimento. No ano de 2016, o meu amigo, doutor Ney Cavalcante, escreveu para mim, Noronha. Esse é o doutor. Foi que o doutor Ney Cavalcante, ele escreveu comigo. Ele chegou para lá, quando eu escrevi aí, também tem ano aí. 2016. Ele foi um cara que falou com Noronha. Aí falou para mim, né? Noronha, você melhorou muito. Eu não conheço pessoas que estão conseguindo para melhorar. É como se ele acha que não tem muita gente que conseguiu essa coisa que eu fiz, né? Como eu melhorei. Isso aí tá. Eu hoje estou falando um pouquinho melhor. Infelizmente ainda está, né? Estou tentando para falar direitinho. Mas tem coisas importantes sobre isso, né? Quando eu fiz quando eu comecei a escrever sobre o livro, porque eu tenho o livro. Aí agora, esses 4 anos que eu melhorei, e tem muita coisa que vai ajudar, não só para mim. Hoje estou vendo que coisa importante para pessoas ajudar. Né? Se olhar esse livro aí, pelo menos tem algumas coisas importantes para melhorar as coisas. Aí, além disso, quer dizer, além disso aí, uma delas, no dia 28 de agosto de 2016, Dr. Maurício lhe escreveu. Ele é um cara que eu conheço muito com ele. Ele encontrei muito com ele, negócio de tempo aí. E eu sempre falo com ele, né? E ele foi que começou publicando, que já tinha muitas coisas que ele escreveu muita coisa antes. Tem o seguinte, esses 3 anos, eu melhorei muito, cada dia. Aí,
foi como se o grafite que eu vejo aqui é isso aqui, né? 2016. E tem um outro. Aí ele, seu Maurício, antes ele escreveu para mim uma outra que é 2015. Uma hora, um ano. Porque ele escreveu antes, ele tinha escrevido um negócio bem parecido com esse. E agora, isso daí que está aí, ele escreveu agora isso ali. Ele mostrou a como eu estava melhorando muito. E durante esse ano, realmente, eu estou vindo, mas é bom que uma pessoa, como o Maurício, e muitas pessoas, vejam quanto eu estou melhorando. E o doutor Maurício é muito bom, porque o que ele escreveu com esse é muito parecido, mas que mostra a diferença de cada um. Isso foi a única coisa que eu consegui falar sobre isso. Aí, isso aí agora, eu poderia falar depois, muita coisa. Hoje eu acho que tem coisa mais importante. Aí eu queria passar outra coisa. Desculpa, eu falo mesmo. Fique à vontade. O dia em que tudo escureceu. Aneurisma cerebral, dia 12/12/1997, às 10 horas. No dia 13/12/1997, de 9 horas até as 13 horas, uma cirurgia que foi feita com o Dr. Hildo. O senhor Noronha ficou na UTI até o dia 24/12/1997. Ok. Ficou no hospital de 24/12 até 8/1998 com a senhora Tony. Bom, isso que estava mostrando aqui é que o que eu tive, né? No começo que eu tive, eu estava terminando a economia, porque eu era da Chesse, né? E como eu já ia terminando, eu comecei, eu tinha vontade para mim para estudar a economia. Aí eu fiz, consegui melhorar para fazer. Até teria feito já, tinha quatro provas, eu estou querendo dizer, não quero dizer. Mas tinha quatro sobre a economia, tinha microeconomia, e o trabalho. Mas quando eu fiz isso para voltar para fazer a economia que eu estava perdendo, eu cheguei, estava com o doutor Chico, amigo meu da Chefe. Aí eu fui falar com ele, porque na época eu estava falando de iluminação para todo mundo, iluminação para Pernambuco, Bahia, tudo. Eu estava fazendo isso, estava escrevendo. E estava escrevendo e entreguei para o doutor Chico. Aí quando eu fui falar com ele, estava no meu, eu olhei aqui e aqui. Estava lá embaixo, assim, o negócio tentado. Aí eu fui. Ele disse, não, vem aqui para me olhar, mostra para mim. Quando eu voltei, eu fui lá, fui falar com ele, eu fiquei ai, não consegui mais nada. Me pegaram, levaram para o local. Felizmente, isso aí porque tirou isso aí, tirou. Né? E aqui, né, foi no dia desse ano, né, que eu tive o mesmo, no dia de manhã, é o primeiro dia, né, no segundo dia de manhãzinha, cortaram isso, por isso essa parte aqui ficou, por isso que eu fico sempre para falar com as pessoas, porque se fizer assim, não ganha nada aqui.
Aí eu fui pra cá, é pra, porque assim fica mais fácil. Eu consigo ver se a pessoa aqui, estou vendo, mas daqui que eu for por aqui, eu não vejo. Isso realmente é. Isso aí vai mostrar aqui. Tá certo como é que é. No dia 8 de janeiro de 1998 até o ano 2000, o senhor Noronha não entendia quase nada. A coisa mais importante para ele era a senhora Tube, que me ajuda e aqui o ajuda até hoje. Perdeu quase tudo, mas está melhorando, graças a Deus. Além disso, nasceu Laurinha, a sua filha. Nesse ano, 2000, né, antes que eu falei que eu falei para vocês, vocês sabem que eu tive aneurisma no dia 1997, né? Aí, o que eu consegui? Aí eu não estava passando muito tempo sem falar, dizia direito, né? Aí, mas deu a vontade para fazer alguma coisa. Aí pedi na Chess para eu olhar para ver se eu conseguia falar, né? Nesse ano. Na verdade, naquela época eu fui tentar uma coisa, eu não conseguia falar nada dele. Eu tive que sair. Não dava para mim ficar ali. O que eu fiz foi tentar melhorar. Isso é uma coisa que um amigo agora trouxe comigo. Tem uma coisa importante, eu acho que tem uma coisa importante para mim. Eu lembro que no primeiro ano eu chorei sozinho, podia até pensar que pum, saí, né? Mas eu chorei. Em vez, quando eu pensei que eu ia pular, eu digo não, ou eu tinha feito logo, se não vou mais, eu quando. Não vou falar mais nada com ninguém. A única coisa que eu estou fazendo é melhorar. É só melhorar. Aí, foi isso, é uma coisa importante. E um negócio que tem, um negócio. Tem antes da minha filha, realmente, eu tenho uma coisa muito importante para mim, é uma mulher. Né? Então, segurar um cara com down, né? Tendo que fazer alguma coisa, né? Ele trabalhando e me ajudando, não foi muito fácil, porque realmente não é muitas mulheres, né? Para aguentar isso. Eu acho que a Tung até faz, é tão boa, porque eu acho que ela. Aí é uma coisa muito importante para ele. E além disso, eu, desde 1990, é antes, mais ou menos, de 1997, eu não tinha terminado ainda, ter feito um negócio. Aí tentamos a Laurinha, eu com o Tony, para tentar ter filhos. Aí fez três profetas, né? E não conseguiu. Até que o último médico pediu o Tung, ele fez uma limpada no negócio, né? Segundo a história, mais ou menos assim, que a gente foi para Tamandaré e voltou, o que tivemos foi ter conseguido colocar uma menina, né? Aí foi a coisa mais importante. Thank you.
mais progressiva. De 2005 até 2007, ele já falava um pouquinho. Ele faz questão de repetir que Tung é tão boa e fez uma espécie de relatório sobre tudo o que estava acontecendo com o corpo. Né? Ela fazia questão de cada passo, ela acompanhava e anotava. O primeiro relatório foi feito por ela no dia 6 de 10 de 1998. O segundo, do dia 30 de 5 de 2000. Ela escreveu, de 1997 até 2000, foram feitas, né, pela senhora Tung. O quanto ele tinha feito de fisioterapia, de fonoaudiologia, terapia ocupacional, acupuntura, passou pela clínica de fisioterapia e estimulação precoce e matemática no comum. Antes, o senhor Noronha era engenheiro elétrico da CHESP, muito ativo, responsável, trabalhando em excesso, cursando mestrado em economia, muito independente e tem a esperança de voltar. Continua com a mesma personalidade, bom humor, porém facilmente irritável. A memória está muito boa. Fatos antigos ele lembra perfeitamente. A maior dificuldade é em expressar e compreender nomes próprios. É, que também é coisa que O CD-ROM, que foi o primeiro dicionário, tudo feito pela senhora Tung, sua companheira fidel, ali fiel em todos os momentos. A clínica com o doutor Veras, Ana Maria Lira, harmonização da mente e do corpo. A psicopedagoga Mércia Melo e Maria Macedo. Reorganização neurológica em casa. Na CHESP, DM com Lúcia Ribas. E tem ficado só à tarde com exercícios da fome. A senhora Tung, são muitas coisas, ele está relatando o que foi mais importante para eles. A senhora Tung, que eles estavam querendo muito ter um filho e conseguiram, está aí a Laurinha, graças a Deus. Tentaram, como ele já explicou, né, o bebê de proveta por algumas vezes. Em setembro de 2000, o doutor Flávio Sodrés fez uma cirurgia na senhora Tung. Na senhora Tung, tudo o que ele explicou para vocês, né? Que eles fizeram juntos e conquistaram e conseguiram. E a Laurinha está aí, hoje com 15 anos, linda, só trazendo alegria para eles. Superação e um novo projeto de vida de 2000 até 2008. Esse eu podia dar uma olhada, né? Isso aí, aqui, se olhando no livro, eu quero mostrar. Esses dias que eu tenho aqui, é que no começo, né? No dia 14 de fevereiro de 2006. Aí tentava para escrever coisas. E eu coloquei algumas coisas. Escrever, depois não sabia se era a coisa. Né? É tentando para ver se eu conseguia fazer coisas melhores. Então, no dia 24 de abril de 2007. Aqui, essa daqui que você está falando, né? Isso, a segunda. Então, nesse dia, desse ano, desse dia, também, isso é os dias que eu estou mostrando, e durante esse tempo, eu não era grande coisa, não estava bom direito. Era tentar isso aí. Então foi a evolução do dia 14 de fevereiro de 2006 até o dia 23 de maio de 2008. Ele foi evoluindo graças ao apoio e também à força de vontade. É uma coisa que nem todo mundo aguenta, né? É aquela coisa que eu falei com um amigo também comigo. Eu só chorei no primeiro ano, quase querendo pular e ir embora. Todo mundo, agora não vou pensar nunca. Tanto acho que pessoas já falaram comigo.
Eu nunca falei com ninguém. A pessoa fala, ah, não sei o que, eu não. Eu não perdi pra chorar, não. Primeiro falar, eu senti para começar a melhorar, para, foi para o dia e eu tentei para trabalhar, né? Esse ano todo eu tentava para ir lá, para ver se eu conseguia, mas realmente essas coisas para mim não era tão rápido. Eu vejo que até agora eu ainda estou. É, mas estou melhorando, isso aí todo mundo está vendo. Eu sei que eu mesmo estou sentindo, mas pessoas todas. É uma coisa importante, né? Mas, pelo outro lado, eu não estou ainda com capacidade para fazer coisas mais melhores, mais. A coisa mais importante para o senhor Noronha foi a amiga, doutora Dênia, que ajudava muito sobre a acupuntura, onde ela levou até doutor Disseu e doutora Elba. Doutora Elba com a acupuntura que desenvolveu a fala do senhor Noronha. Isso é uma das coisas para mim. Uma pessoa mais importante para mim é essa acupuntura, principalmente com a Dona Elfa, né? Realmente é uma coisa. Tem até colocado aqui, mostra, quando eu fico com ela, eu melhorei de um jeito que o primeiro dia, eu acho que é 2006, no dia maio, eu comecei com ela. E uma das coisas importantes que ela fazia, que eu falo, que ela vai dormir, são 18 agulhas aqui. E normalmente, de manhãzinha, quando eu chego em casa, até eu vou lá de manhã, quando eu saio, fico em casa pessoa, até no final. Porque isso me ajuda para falar. É um negócio importante. Por isso que uma das coisas que eu coloco no livro é para as pessoas saberem que tem coisas importantes para qualquer E nesse momento eu convido a doutora Adélia a falar um pouco deste momento. Boa tarde. Eu já fiquei nervosa. Porque é uma vitória para todos nós que somos amigos de Noronha. Né? E Noronha, quando ele chegou lá, né? Primeira vez, não foi Noronha. E eu me dirigi a Noronha para perguntar qual é a dificuldade de Noronha. E Noronha começou a falar. Eu e a fome do meu lado, nós estávamos fazendo a avaliação. E ele falava, eu disse assim, e a isso? E ele falando. Quando ele saiu, a fome olhou para mim e disse assim, entendeu? Eu disse, olha, alguma coisa, ela disse, porque ele falava em alemão, você aprendia em inglês e eu em africano. Mas a expressão de Noronha era muito limitada, a expressão oral. Não era Noronha? Noronha falava. A área motora nem tanto foi comprometida, né? Porque ele chegou andando, claudicando, mas a expressão oral dele é que era, sempre foi a dificuldade maior dele, né? Era. Então, ele se restringia a três palavras, basicamente, né, Noronha? Para todos, os nomes próprios era Lula. Para passeios, jogos, trabalhos, jogo, né? E Norma, para nomes próprios. Lembra, não? Mas Noronha
ele é o vitorioso, porque ele tem força de vontade. E eu admiro você, Noronha. Você está de parabéns, eu lembro você todo dia, eu estou com uma paciente muito semelhante a ele, exigente como você, viu? E uma coisa, meus queridos amigos que estão aqui, a família faz toda a diferença na recuperação de uma pessoa. Insistir, crer que vai vencer. E está aqui, né, o exemplo vivo. Não é isso? Noronha venceu, Noronha escreveu o que ele mais queria fazer, o livro dele. E ele conseguiu ir, porque ele não olhou para trás, ele olhou sempre de frente. Né? E eu louvo a Deus pela sua vida e pela vida de Fung, de Laurinha, que agora eu sou Deus, já que Laurinha já uma, era pequenininha, tá? Uma moça linda, eu vi pela foto. Né? E agradeço a atenção de todos. Me desculpe aí que eu estou um pouco também, além de feliz, um pouco nervosa. É um abraço. É uma coisa muito bonita para mim. Eu, como ela, fui com ela lá, eu acho que 1998 foi mais ou menos. Aí tem pelo menos 3 ou 4 anos que ele parou depois, qualquer coisa. Mas esses 3 anos lá, é, sabe o negócio que você sai sozinho para cá sem andar, nada, pra, aí tem um negócio para fazer, para não sei o quê, para ver se. Mas eu acho que eu nem vou lá para ver. Para me chorar, para ajudar, para dar umas bolinhas. Mas assim, o que mais nós nos alegrou foi a recuperação da expressão oral dele, da linguagem, a comunicação dele, né? Que foi um resgate muito bonito, né, Noronha? A gente trabalhou tanto a área motora como a área cognitiva. Então, e aí ele conseguiu, quando ele começou a já entender o contexto de leitura que eu fazia com ele, eu encaminhei ele para a Mércia Melo, que é do psicopedagoga, que eu também sou psicopedagoga, mas aí eu encaminhei para a Mércia e Mércia terminou o trabalho, não foi? Terminou não, continuou, porque Noronha ainda continua. Ah, sim, tem, né? Tem muita coisa ainda, né, Noronha? Com certeza. E agora a gente convida a doutora Elba para falar um pouco da experiência e do trabalho com o senhor Noronha. Eu não estava nem esperando falar, mas de todo jeito, não pude deixar de parabenizar por essa vitória, né, que é quase um bebê, uma pessoa que começou com toda dificuldade para falar, entender e passar a escrever, né, uma experiência que serve de exemplo para muitos pacientes que têm, que passam por essa dificuldade desses acidentes vasculares. Né? No caso dele, foi um acidente vascular hemorrágico, tem consequências muito maiores. E dão sequelas bem, às vezes, na maioria das vezes, não, assim, não existe. Enfim, o mérito é dele e da família dele. Eu sou apenas um veículo, né, que a gente orienta, a gente faz com que o paciente se conduza dentro da orientação médica, dentro do tratamento que são estabelecidos, mas o paciente é quase, ele depende dele. E o apoio familiar, a vitória e a recuperação do paciente que a gente vê aqui, até hoje, o desempenho que ele tem, que a família também tem, principalmente a esposa, que é uma grande companheira no processo dele de recuperação e melhora. E para a médica, que é todo dentro da família. Essa é uma pessoa muito importante para mim. Foi ela que me ajudou a fazer a consultora. Com isso é que eu consegui falar. Isso. Continuo com ela. Toda uma semana eu vou fazer a Nesse momento, estamos abrindo o espaço para os que desejarem expressar a sua emoção sobre sua experiência e que participou da trajetória de vida do autor Noronha. Por favor, quem desejar, pode vir até aqui na frente, pois esse momento é de vocês.
amigo Noronha, eu não vou falar dos novos momentos, eu vou falar dos velhos momentos. Como você já colocou aqui no seu livro... Se apresenta. É Saulo, amigo de Noronha. E eu vou dizer um pouco aqui disso aqui. Você colocou, Noronha, o curso de graduação de engenharia elétrica aqui na página 21, foi na escola, na Universidade Federal de Pernambuco, na nossa gloriosa Escola de Engenharia da Universidade Federal de Pernambuco. O professor Edu foi a última turma do curso Série A. Você foi bem em seguida, de 74, e de 1970 até 1973. Foi muito agradável, porque juntamente com os colegas Álvaro, Fábio, Ivan e Salva, escrevemos um livro com o título Sensibilidade em Sistema de Energia Elétrica. Nosso professor André Falcão, diretor de operações da TV, a representação de Noronha. Nós entramos juntos em 69, na Escola de Engenharia, e estudamos no curso comum até 70, e em 71 entramos no curso de Engenharia Elétrica. E a cadeira mais difícil naquela época começava a ser circuitos elétricos e magnéticos. E você foi o melhor aluno da turma de circuitos elétricos e magnéticos. Você tinha cursado a escola técnica, tinha experiência, você foi aluno, e nós outros cursaram cursos normais, científicos e tal. Isso teve grande vantagem, você foi o melhor aluno da cadeira de circuitos elétricos e magnéticos. Começamos com o nosso professor Altino Ventura Filho, depois saiu, foi para a Eletrobras e depois veio o doutor Leonardo Lins de Albuquerque, nosso professor. Você foi o melhor aluno dessa cadeira. Posteriormente, nós também fomos colegas estagiários, mas já éramos empregados da CHESF, um cargo chamado auxiliar acadêmico de engenharia. Não havia concurso público, concurso público é da época de 1988, a Constituição de 88, mas nós fizemos um duro processo de seleção. E você bem colocou aqui, por ordem alfabética, era Álvaro José Pessoa Ramos, Fábio Lopes Alves, Ivan Vasconcelos Petrola, Noronha Rodrigues de França e Saulo aqui. E fomos colegas da escola. Aí escrevemos um livro, tivemos a honra de ter professor André Falcão, aquela figura maravilhosa, um dos maiores professores que nós já conhecemos na vida, que faleceu num acidente com o presidente da FEF em fevereiro de 1978, um acidente de helicóptero, ele teve vendo obras da CHESF, e ele foi nosso professor particular. Foi nosso professor particular, e aí nos incentivou e nós escrevemos esse livro. Depois fomos colegas engenheiros da CHESF, e você sempre foi um profissional brilhante. Noronha era e ainda é um profissional brilhante. E, infelizmente, a vida deu a ele isso. Mas enquanto a vida dá ele isso, tem também as coisas boas que ele faz. E aí, Noronha, eu vou me permitir ler na página 104 um depoimento aqui que eu escrevi anteriormente para você no seu primeiro livro e você me deu a honra de colocá-lo aqui. Isso foi nos idos de 8/2/2010. Caro Noronha, vamos ver aqui. Caro amigo Noronha, vários foram os depoimentos que você recebeu e que bem retratam a realidade e a dureza do que você tem enfrentado com muita determinação, perseverança e disciplina. Claro que nesta caminhada você descobriu pessoas maravilhosas e confirmou ainda mais em outros o quanto gosta de você, como as três excepcionais mulheres de sua vida. Entre elas, essa excepcional turma de Selai. Cadê o Metelão? Tá, desapareceu. Você é uma figura extraordinária, turma. Entretanto, Noronha, tem coisas que só aprendemos em experiências difíceis. É o crescimento da pessoa como ser humano e da sua alma. Ninguém decide de sã consciência passar por um portal.
mas já que eles aconteceram, vamos tirar proveito deles. Não tenho dúvidas que após tantos momentos difíceis que estão sendo superados, você é uma pessoa muito mais rica de valores e de sensibilidade única. É como diz Antônio de Saint-Exupéry: o essencial é invisível aos olhos, só se vê bem com o coração. Com um forte abraço, Saulo, e um grande admirador seu. Então, ele era uma pessoa que era apaixonada pelo ser feminino.
nós dançamos muito e muitas vezes nas festas as pessoas não entendiam porque Tony na festa e a gente dançava muito bem, né? Então não é só na questão da inteligência técnica, né? E ele é uma pessoa que sempre gostou muito de gente, não era só das mulheres, mas ele gostou muito das pessoas. Então, parabéns. E você é um grande lutador e está aqui, já tem 2 netos, não é? Tem 2 netos, né, Maria? E já está aqui, faz aí. Dedicada, esforçada, é ressaltar uma grande qualidade dele, que é a perseverança, né? Ele teve um momento que ele pensou, cogitou em desistir, mas no fundo do fundo era só ele chegando lá pertinho da mola para subir de novo, né? E não desistir, né? Então assim, eu acompanhei o início, né, da recuperação dele, indo, trazendo para a Chester, levando para a acupuntura, então talvez alguns aqui lembrem de mim. Depois eu me casei, fui morar em outro lugar, fui morar em Brasília. Mas enfim, queria agradecer, né, não só a todos, agradecer a Deus por ele estar aqui, porque se não fosse Deus, ele não estaria aqui, nem nenhum de nós. Né? É, agradecer por Deus ter colocado também uma pessoa como Tung na vida dele, porque ela é assim, sensacional, uma pessoa fantástica, fora de série, de uma dedicação, de um amor, de um companheirismo ímpar. Né? E que trouxe pra gente de presente Laurinha, né? Que também é uma pessoa assim, iluminada, muito desejada, muito querida, porque todo mundo esperou muito, né? Então, assim, só mais uma vez eu queria agradecer a presença de todos, agradecer a Deus e dizer que o maior legado desse livro aí, né, o que vai ficar para sempre é a esperança, a persistência, a perseverança do meu pai. Obrigada à participação de todos e a partir deste momento iniciaremos a sessão de autógrafos. O autor está à disposição de vocês. Só um minuto, por favor, que o senhor aqui que deseja expressar. Depois do carnaval. Eu escrevi antes e ainda ia esquecer. Eu estou aqui em meu nome. E a tenho 3 irmãos, 2 engenheiros e 1 economista. O Herto é taxista e trabalhou no Chester, e outro apresentado. O Wilson, criança, que era economista, mas trabalhava também lá, como você era colega. Então eles não puderam estar aqui presentes, e teve que aparecer com isso, e eu então. Vou dizer que fiquei surpreendido quando o Bia Noronha manda para mim o texto do livro em 2010. Eu fiquei surpreso, porque eu conhecia e acompanhava a situação dele, a dificuldade que ele tem. Eu vou só reproduzir, porque é que eu queria. Noronha, amigo, acordei cedo. Liguei o computador e fui surpreendido com seu e-mail. Fiz a primeira leitura do começo ao fim, sem conseguir parar, preso na forma e no conteúdo. Estou emocionado com a sua história. Conhecia só um pouco e emocionado com o livro. Portanto, nem a hora de falar sobre ele. Vou ler com calma e depois. Farei meu comentário por escrito. Lembranças a Tung,
Parabéns e obrigado pelo bom início de sábado que você me deu. Responda do amigo. Ele foi para a matemática e eu fiquei na bolsa. Todas as coisas boas acontecendo na nossa vida, mas na nossa infância querida, e nada era mais. Na Alvina Matarina. Pois bem, tivemos nosso chave-chave, as nossas aventuras e as nossas brincadeiras de infância. Um momento lúdico da vida, lindo. E a vida nos proporcionou. Querido primo, um abraço. Um alento, uma esperança e a fé. Siga sempre assim, que a felicidade está por vir. Obrigado. Agora vamos aos autógrafos. Thank you.
perguntar para Fábio. Conheço Tung em Noronha desde o primeiro momento, quando ele chegou ao Santa Joana, vítima do sangramento intracraniano. Acompanho e eu tenho que dizer, é superação, é alguém muito especial, principalmente porque tem ao lado dele Tung, né? Morro de rir com ele, porque às vezes a gente desacredita no que pode o ser humano superar, mas ele é superação.
e exemplo para os demais portadores de aneurisma cerebral que conseguiram chegar onde ele chegou, recuperando, vivendo e dividindo com todos a oportunidade de melhorar. Um abraço grande e realmente superação e o valor maior está ao lado de Tung e toda a família. Acredito que meu pai me autoriza a mandar um abraço para Noronha, de lá de cima, para ele, que eu gostava muito dele. E eu quero aqui reiterar, meu caro Noronha, que você é um testemunho, você é uma inspiração de que a vida ela tem que ser cuidada e tratada com persistência, com tenacidade, com coragem, com caráter. Tudo isso você deixa de legado, está deixando para nós, colegas, para os descendentes todos aí e todos os que são contemporâneos a você. Para mim é um prazer grande estar dando a você aqui esse depoimento e esse abraço fraterno. Muito obrigado pelo seu exemplo. Um abraço, Paulo Gonçalves Filho. Noronha, Ricardo Albuquerque, seu amigo do Salesiano, você sabe disso, depois da escola de engenharia e depois da vida. Olha, tenho muito prazer estar aqui, esse é o segundo livro e estou muito orgulhoso de você. Aí, falei com Tung, Laurinha, Carla, grande abraço para você, amigo. Antônio Pérez. Noronha, você continua sempre o mesmo. Um passinho à frente, devagar e sempre. Entre o teu vocabulário inicial, norma para mulheres, safado para homens e Lula o genérico, você melhorou bastante. E hoje está até dando declarações aí, só falta ir para o Jornal Nacional, ok? Um abração. E Laurinha, nosso grande prêmio. A linda menina. Parabéns e Tung por cima de tudo, acima de todos nós. Um grande abraço. Noronha, eu estou muito feliz em estar aqui comemorando com você a sua vitória. Continue trabalhando, estudando e lutando pela vida. Nunca desista. A vida é muito bonita, principalmente você que tem uma família maravilhosa. Obrigada. Seguinte, Noronha, estou muito feliz por você. Para mim esse momento é tão importante quanto para você também. Tung, que é essa mulher que você diz sempre ser maravilhosa, eu também acho. Fico feliz demais e estou aqui torcendo pelo seu sucesso sempre. Um beijo a você. Meu nome é Márcio Fontan. Noronha, é um prazer imenso estar aqui vendo o resultado da sua vitoriosa luta. Prossiga sempre com a sua persistência e sua felicidade. Você junto com a sua família. Um grande abraço, amigo. Márcio Fontan. Ao amigo Noronha, estou hoje aqui parabenizando e como amigo e colega da turma de 1973, é um prazer. Felicidades e estamos juntos. Noronha, eu estive presente hoje à tarde e fiquei muito feliz por mais essa conquista sua, né? Esse livro que é fruto do seu trabalho e da sua evolução, né? Dentro de toda a batalha que você enfrentou junto com minha querida amiga Tung. Estou aqui com o seu livro, mas a fila está grande, então eu não vou poder esperar para você autografar, mas eu vou pessoalmente na sua casa para você autografar para mim. Eu quero lhe dizer que eu fico muito feliz, porque eu me recordo muito assim, de todo o seu começo, de toda a sua batalha. Eu vivenciei e lhe digo, você é um vencedor. Você e viva ajudou. A acupuntura! Isso, obrigada. Amigona, amigona, super, do coração. Seu Noronha, parabéns pelo segundo livro, pelas conquistas que o senhor está fazendo. Muito obrigada pela participação tão especial para o senhor nesse evento maravilhoso. Muito obrigada.